Samir, me tira uma dúvida. Quando você tem um paciente, por exemplo, grande queimado, ou um paciente sarcopênico por uma internação prolongada, por exemplo, eu fico imaginando que o uso desses fármacos são por tempo determinado. Eu estou correto? Ou não vai ser igual um TRT, que você vai. TRT, terapia de reposição de testosterona, que a pessoa vai ter que usar por um longo período de tempo. Você usa a droga, você tenta melhorar a situação dele, esse catabolismo reduzir, ele voltou para o normal ali, chega um ponto, você retira a droga e o cara segue a vida, é isso? Isso, agora é exatamente isso. Qual que é o grande problema que nós temos hoje? Que quando você vai pegar um desfecho mais sólido, por exemplo, mortalidade, nem sempre você consegue provar que isso vai reduzir sem vieses a mortalidade, tá bom? Faz sentido. Mas existe uma questão até controversa, porque, por exemplo, quando você tem um idoso que tende a perder muita massa muscular numa internação em termos de UTI, você tem dados fortes que sugerem que esse cara tem um pior prognóstico. E ao mesmo tempo, você tem um estudo. Que aí é o que eu disse, né? Normalmente esses estudos são mais antigos, com metodologias mais falhas, que não mostram mudança do desfecho. E aí você começa a ter uma dúvida, em termos de evidência mesmo. E isso, essa dúvida em termos de evidência é muitas vezes interpretado como use ou não use. E ela desconsidera os outros fatores. Porque aqui nós não estamos falando de um uso recreativo. Que você não precisa de tanta evidência para sugerir uma pessoa a não usar. Porque o simples fato de usar já não traz benefício. Então, você não precisa de uma evidência tão forte para você falar para a pessoa, não usa. É porque é questão de bom senso, né? Normalmente, quem escuta cuidado não vai ouvir coitado. É uma questão de bom senso. Mas quando a gente está nesse ambiente clínico, as coisas não são tão 8 ou 80 assim. E é pouco provável, não muda o desfecho. A gente tem muita mania também de avaliar excessivamente, né, um NNT e esquecer de avaliar um NNH. Não muda o desfecho, mas qual é a quantidade necessária de pessoas tratadas para a gente causar um dano? Exato. Então a gente também deveria pensar nisso. Será que não vale a pena arriscar? O NNT é pequeno, mas o NNH é menor ainda. E aí? Ô Samir, quando você fala desfecho, só para eu tentar entender mesmo, viu? Que eu tô fascinado com o que eu tô ouvindo. Por exemplo, parece então que ele reverteria a sarcopenia, então ele conseguiria ajudar ou frear ou reduzir a sarcopenia para quem é paciente, desculpa. Sarcopenia é uma redução de massa muscular nos pacientes. Isso acontece quando a gente envelhece. Mas, por exemplo, sabe, a minha mãe fez uma laparotomia ano passado e ela ficou quase 30 dias internada, ela nem pegou UTI. Cara, a minha mãe murchou, assim, ó. Eu vi, ninguém me contou, não, você não precisa medir. Eles estimam que você pode perder até 1% de massa muscular por dia de internação, né? Então, assim, esses pacientes podem se beneficiar de redução de sarcopenia ou até de reversão de sarcopenia com o uso dessas drogas por um período determinado e você fecha. Então, esses estudos mostram que ele melhora a sarcopenia, mas ele não reverte mortalidade lá na frente. Olha como que é interessante a questão, até em termos de medicina baseada em evidência, que é bem interessante. Eu teria um desfecho mais rígido ali, né? Um desfecho primário que não mudou a mortalidade. Mas você há de convir comigo que se sua mãe sai do hospital mais inteira e consegue se movimentar melhor e tudo depois disso. Você há de convir comigo que para sua mãe, provavelmente, ela viu benefício. Claro, claro. É tudo depende do A desfecho. grande questão é quando que eu tenho que ficar preso em eficácia, em um desfecho rígido, que é importante a gente ter, porque a gente precisa disso em termos de medicina baseada em evidência, mas quando a gente precisa abrir mão desse desfecho mais sólido, mesmo tendo viés um desfecho mais mole, porque você sabe esse desfecho mais fluido, né? Mais suscetível a viés, mas você pode propiciar uma qualidade de vida para a pessoa. Então, assim, Honestamente, nesse exemplo aí, seria como cara. se eu falasse com uma pessoa que reza, que rezar não vai mudar o tempo de mortalidade, que não vai mudar o desfecho, ela vai morrer do mesmo jeito ou não vai morrer. Mas se Logo ela para se de sentir rezar. mais confortável,
Será que não é melhor ela estar rezando? É verdade. Não, eu até engraçado, esse exemplo que você está me dando, eu não esperaria que o desfecho fosse mortalidade, não. Se alguém me falasse assim, qual que é a lógica, se eu fosse desenhar um estudo desse, talvez a gente está sendo reducionista aqui. É, eu pensaria em melhora de qualidade de vida, em redução então... de dano, é função. A gente é fisioterapeuta, né, cara? Então, assim, eu quero que minha mãe tenha um pouco mais de equilíbrio, um pouco mais de força, eu quero que ela senta no vaso sem despencar. Né? Eu quero que ela são desfechos importantíssimos de serem avaliados, né? E que muitas vezes, infelizmente, não deve ter estudo que avaliou esses desfechos mais funcionais no uso dessas drogas em ambientes hospitalares, por exemplo. Nós, médicos, falhamos gravemente com a negligência do sistema músculo-esquelético. Uhum. A gente resume sistema músculo-esquelético à lesão. A gente esquece da questão função, que aí os fisioterapeutas dominam muito melhor do que nós, embora a gente tenha áreas como a fisiatria, a medicina do esporte e outras que deveriam atentar a isso, mas infelizmente isso passa despercebido, né? Então, muitos médicos esquecem da função metabólica do músculo, esquecem que um idoso que evolui com sarcopenia, ele está tendo uma piora do metabolismo dele, eles esquecem dessa questão. Eles esquecem que movimento é vida. Você pode falar melhor do que eu, vocês dois podem falar muito melhor do que eu. Chega um certo momento, a maior parte das ações que a gente tem na medicina, os médicos vão ficar muito tristes de eu falar isso, mas a gente não mudou com a medicina propriamente dita o tempo que se vive. A expectativa média de vida está em torno de 78 anos, se você pegar uma média mundial, por mais avançado que a medicina seja. Você não conseguiu mudar muito isso. O que você mudou foi mortalidade infantil, foi qualidade no envelhecimento, você mudou outras coisas. Então, tem hora que eu acho que os médicos negligenciam fatores que, por serem, por estarem mais sujeitos a vieses, eles talvez acham que não são tão importantes, mas, na verdade, são fundamentais. Importantíssimo. Eu não vejo sentido em prolongar a vida de uma pessoa de 75 para 80 anos se for para essa pessoa sofrer. Eu não vejo sentido nisso. Eu não vejo sentido nisso. Até porque, eu nem sei, mas provavelmente de 75 para 80, esses 5 anos não tem nenhuma diferença estatística significativamente assim. Então, o que que... Ou se tiver... com o grau de sofrimento, não vai valer a pena. E aí a gente tem que começar a pensar em... A gente perde muito tempo em como ser eterno. Até a medicina perde muito tempo em como viver 100, 200 anos. E a gente gasta pouco tempo em como viveremos mais. E aí a gente começa a abandonar medidas populacionais que podem ter esse efeito e ter um foco muito exclusivo na parte clínica, né? A gente esquece que a maior parte das medidas que mudaram as histórias da doença, elas não são clínicas. Embora o clínico possa exercer um ou outro papel ali, elas são prioritariamente populacional. Por isso que a gente não vence guerra contra a obesidade, por exemplo. Por isso que a gente não vai vencer a guerra contra o uso do anabolizante da forma que está sendo feito. Por isso que a gente... E as pessoas não aprenderam, por exemplo, com a campanha do tabagismo. Eles não aprenderam. Cara, saneamento básico, né? Tabagismo, vacina, atenção, gente, vacina, essas coisas todas, né, cara? Isso aqui de fato fez diferença, né? A gente aprender a rede de esgoto, alô, políticos, né, cara? Esgoto não dá voto, mas salva vida pra caramba e tal. Léo, Lu, vou falar uma coisa muito triste. Eu, só de formação médica... Eu não estou falando do tempo que eu estudei por fora. Só de formação médica, eu tenho mais de 18 mil horas. É muito frustrante, mas ao mesmo tempo fascinante, descobrir que eu tenho um poder muito pequeno de mudar desfechos, como a maior parte dos médicos acreditam que tem. É muito engraçado, mas é muito importante a gente ter esse conhecimento, porque isso é um papel de formiguinha. Se eu faço, incentivo o outro a fazer certo, o outro... aí você ganha uma ação global. E muitas vezes o médico, aí eu sou obrigado, eu vou aqui citar o médico que eu sou mais fã de todos, um cara que eu
admiro horrores, embora não conheça o Luiz Correia, e é muito engraçado como o médico não tem a visão sistêmica. Ele tem a visão muito focada para a clínica, muito, inclusive é muito bacana a questão da medicina centrada na pessoa e tudo, mas isso não isenta a gente da nossa responsabilidade populacional. Isso não isenta a gente dessa função.